E o super sorteio mensal do mês de março está incrível. Uma Alpe Medusa com iBuy Power Cologne 2014 no scope, uma K47 Gold Arabesque e mais 10 facas Gama Doppler, incluindo uma Butterfly, uma Karambit, uma M9, uma baioneta, uma Flip e muito mais. O valor desse sorteio está em R$85 mil. E para participar, basta utilizar o cupom GALVO no csgo.net e preencher o formulário que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. A gente já pegou para vocês aqui no próprio CSGONET uma M4A4 HAL de $5.105 e uma Butterfly Doppler, porque o sorteio mensal do mês de abril, o próximo mês, vai ser a HAL Minimal Air e mais 10 facas Doppler. Sendo assim, a gente precisa buscar mais facas Doppler. Eu acho que a próxima que a gente pode pegar é a própria Karambit Doppler. Int Doll 0.9, eu acho legal. 0.9 dá pra dar bom. Dá pra dar bom. Vamos querer. A gente tem, mano, na moral que a gente já tá muito no lucro. Então, mesmo se nós ripar toda essa grana, nós tá gigantesco. Então, a gente tem a chance de ganhar essa Karambit, mas mesmo se perder tudo, nós tá good. É óbvio que a gente vai torcer pra dar bom, claro. Ai, meu Deus do céu, vai beitar eu mesmo. Mano, quanto que tá a M9 na Saulo Mini? 1.289. Vai dar a opção de troca pra uma Talon. Vamos tentar ganhar ela? Se nós ganhar ela, nós tem a opção de troca pra Talon. E tá legal a Talon hoje também. É, eu quero a M9, eu não quero as outras. Não é impossível, não. Opa! Legal, já recuperamos todo o fumo. Nossa, e foi por pouco, né, pelo visto. Vamos. Opa! Ok. Oh my God. Vou vender. Não, eu vou deixar de skin lá. Depois qualquer coisa se nós vende. Ok. Vem M9. Porra, é meio duro, né? Porque nós tá torcendo pra um item vir. Ó. Chama, legal. O duro é que nós tá querendo que venha o item que tem 0.02% de chance de vir, tá ligado? Vai vir. Porra, já deu o valor da Talon. Vamos. Tá lá, tamo bem. Mais uma Shadow. Irmão, Shadow eu nem comemoro mais. É, Shadow eu nem comemoro mais. Eu até pego essa Shadow pra sortear pro 6 se vier a M9. Eu quero a M9. Vai ter que abrir mais umas 500 caixas pra vir a M9. Pô, a gente não desperdiçou o Provebile, porque veio a Flip. A gente não desperdiçou o Provebile, mas já veio 3 Provebile muito close da M9. Realmente vai ser difícil vir ela, mas vamos na fé. Eu tenho esperanças. Mais uma Flip! Porra! Vamos! Mano, tá ótimo, porque a gente ganhou 4 flips ao preço da M9, já mais do que a M9. Vem pro pai. Agora, né, tá pegando um embalo de red, hein? Embalo de red. Mas depois do embalo vem a M9, fica vendo. Ui, eu nem vi!
Toma mais uma Flip e a M9, nada ainda? Não, eu quero a M9, aqui eu não vou parar de abrir caixa até vir a M9. Eu quero a M9. Opa, mais uma. E voltamos pra 2.100. Mais uma luvinha aí, God. Pode mandar agora uma sequência de 200 red que eu tô na good. Pode mandar. Mas eu quero a M9. A flip eu guardo. A flip eu guardo. Porra, essa M9 tá difícil, hein? Mas pelo menos tá dando lucro. Tá dando lucro aqui, esquece. Na mil a gente já abriu já, mano. A Shadowzinha. Ah! Uhul! Tá lá! Vamos! M9zada! Chama! Demorou, mas pagou! Acima. Ela não vai estar disponível, a gente vai trocar por uma Talon Doppler, que é o que a gente tá querendo. CSGO.net, cupom... Calvo. O profit foi muito maior do que eu imaginei. Foi uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete flips. Eu tava querendo com esse saldo pegar a Karambit, a M9, a Talon. Mas eu tô achando que com esse saldo eu vou conseguir pegar todas as facas Doppler por sorteio de abril. O vendedor trollou, não mandou. Aí, ó. Vendedor canalha. Agora eu vou vender essa Talon e vou buscar a Karambit. Eu não tô nem vendo. De maluco. Pagou. Vamos, caralho. Respeita, porra. Talon é o caralho. Vai dar pra pegar todas as Doppler com esse saldo aqui. Vai dar. Eu garanto. Eu garanto que vai. Eu já vou buscar a Navaja de uma vez. Navaja é coisa boba pra não ir pegar ela. 20 doll aqui, peguei. Pode não ser de primeira, mas 20 doll na Navaja. Navaja não é pega fácil, pô. Toma! Toma, Navaja! Navaja é coisa simples. Qual outra que falta? Gucci, qualquer vintão tá pegando aqui, ó. Pega a visão. Gucci é moleza. Ó, toma. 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 Toma, ué. Toma. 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 Ué, ué. Toma! Toma, tá lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. É, 12 vezes 20, 240, 250, tá bom, foi lucro. Profit, profit. Qual outra que falta? Das baratas? Bowie. Vixe, não tem a Bowie Doppler. Nossa, a Huntsman Doppler é quinhentão. É, eu tô contando vitória antes da hora, viu? Ainda tem coisa pra pegar, velho. Cada uma dessas skins aqui de cima é 500 doll pra cima. Tem chão, tem chão. Eu vou na Huntsman, então. E é 20 doll aqui. Eu pego qualquer coisa com 20 doll. Ó, toma. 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 Profit na tela. 15 centavos virou 35. Toma! Então, guys, eu vou fazer o seguinte. Vou fazer o sorteio aqui da Shadow, como prometido. Depois eu vou solicitando as skins tudo aqui. Hoje eu não vou mais atrás de nada, não. Acho que já tá o suficiente. Karambit, Navaja, Gut. E as outras que a gente precisa também nem tem disponível no momento. Depois a gente tem que esperar entrar pra gente pegar. Esse daqui já está definido. Sorteio mensal do mês de abril. Se pá que vai ser o sorteio mensal mais caro da história. Porque a HAL aqui, só a HAL é 28 mil. Vai ser uma burdoada. Karambit! E a Gutizada. Também tem muito seu valor. E a Shadowzinha que eu comprei hoje pra vocês também, ó. Vai também direto pro sorteio. Ó, guys, já chegou aqui. Vamos resgatar agora a Huntsman Doppler. Navaja não tá mais disponível. 20 doll, nós pega com no máximo 5 tiros, ó. Um. Tá ótimo. Tá bom, não? Tá ótimo. Mano, dá pra buscar mais uma hoje? Só pra 20 dólares. 1%. Que é isso, irmão? Hoje eu tô com sorte do cacete! Hoje eu tô com uma sorte do cara, eu nunca vi isso na minha vida!
Vamos, caralho! Mano, hoje dá pra eu pegar literalmente todas as facas Doppler. Seria um conteúdo do cacete. Na verdade, o que tem aqui que a gente ainda não pegou é só estileto. Dá pra gente pegar todas as Doppler que tem no site. A gente já pegou a Butterfly, já pegamos a Karambit, já pegamos a M9, já pegamos a Huntsman, já pegamos a... Só tem a estileto aqui pra nós pegar. Com $20. $15, $16, $17, $18, $19, $20, $21, $22, $23, $24, $25, $26, $27, $28, $29, $30. Já foi $600, hein? $33, $34, $35, $36, $38, $39, $40. Pô, a gente acertou o timing também, né? Pra pegar os bagulho. Olha só, foi 40 lapadas seca. $45, $46, $47, $48, $40. Pô, já foi $1,000, clã. Aqui eu vou até pegar. A gente tá no lucro infinito e foda-se. Nossa, estileto dura! Paga! Tá ok, tá valendo. Mas nossa, estileto dura! Não, o lucro tá absurdo, não dá pra reclamar jamais. O lucro tá absurdo pra caralho. Mas porque a gente acertou o timing dos bagulho. Na hora de ir na M9, tipo, a gente não foi nas skins, tá ligado? Tipo, tentando skipar red. Imagina se eu enfiasse na minha cabeça, pô, agora que eu já ganhei os bagulhos, vou skipar red. Aí ia dar uma merda federal, que não ia pegar M9, não ia pegar os bagulhos. Essa Butterfly não foi hoje, foi ontem. Mas só hoje nós pegou uma burdoada. Ah, isso aí é pra galera que fala que, você ganha, mas não pode pegar. Não posso não. O que é isso aqui então? Isso aqui tudo, o que é? Ah, meu Deus do céu. Como é que pode pegar? E demos sorte de não vir nenhuma Phase 1, hein? Que a Phase 1 pra mim, tipo, todas as Dopplers são muito foda. Mas a Phase 1 pra mim é a... tá ligado? 0.00, irmão. Tu não fica enjoado com uma faca na mão dessa, não? Mano, o problema é você ganhar esse sorteio do Saulão e ficar desumilde. Olhar o povo de Navagem e tirar onda. Falar, olha aqui na minha mão, a minha M9. Esse é o único problema, tu ganhar o sorteio do Saulinho e ficar desumilde, velho. Até a Navagem tem muito seu valor, velho. Doppler, qualquer coisa tem muito seu valor. Olha que fofa a Navagem, né? Tipo, do nada a gente inspeciona uma M9... Full agressiva, faca de caçador, tá ligado? Que caralho. Aí pá, vem pra faca na Navagem. Olha que fofinha, ó. A faca do caçador mesmo é essa, né, ó. Toma. 0.02, 0.01, 0.04, 0.07, 0.02 e 0.01. Por enquanto, essas são as facas Doppler que eu peguei para vocês. Falta Talon, falta Baioneta, falta Urso, falta Flip, falta Falcon, falta Bowie. As mais caras nós arpou. Bom, guys, vamos fazer um breve cálculo aqui. Foi a Karambit de $1,474. Foi a Gut de $253. Foi essa de $574. Foi essa de $268. Foi essa de $1,342. Foi essa de $735. Pegamos $4,646 em skins hoje no CSGONET. Sendo que a gente já tinha pego no CSGONET ontem e anteontem uma M4A4 HAL. Deixa eu só colocar aqui pra não ficar... Eu vou colocar inclusive assim, ó. Doppler 4646. Agora a gente vem aqui e coloca 4646 mais... 2.452 mais 5.105.
Mano, já pegamos 12.203 dólares só pro sorteio mensal de abril. E ainda falta coisa. 23.037 reais. Segundo o withdraw aqui do próprio CSGonet. Vamos ver na Valve quanto que é mesmo real isso aqui? Ah, faltou a Shadow, que eu não coloquei lá, mas depois eu coloco. 1.381, 9.460, 3.222, 1.453, 7.593, 4.132. 27.241 reais, 5.493 dólares. É uma diferença grotesca do valor do CSGonet pra Steam, né? 27 mil reais em facas Doppler. Só hoje.